Então, continuando a exposição, as maiores lutas de sua vida, hoje nós veremos sua luta com a verdade. Baseado em Êxodo capítulo 20, versículo 16, não darás falso testemunho contra o teu próximo. E como eu falei na leitura durante o louvor, o Salmo 27, versículo 12, ele falou exatamente da questão do falso testemunho. Então, para começar, eu faço uma pergunta para você aqui, dentro da problematização, dentro da introdução desse tema: minhas palavras são dignas de confiança? Eu não estou falando para vocês de mim, essa pergunta é para todos nós. As minhas palavras são dignas de confiança? De todas as lutas que nós experimentamos nos relacionamentos, o desafio de perdoar alguém que mentiu para nós é o mais difícil. A mentira é a linguagem do diabo, está lá em João 8:44. Talvez por isso esse tipo de decepção cause cicatrizes terríveis, terríveis. Eu era adolescente ainda, eu tinha acho que 16 anos, e eu fui vítima de um falso testemunho, e eu fui chamado, né, diante da liderança de uma igreja, de pessoas, e eu não tinha muito entendimento do que era um falso testemunho, e eu pedi para que a pessoa que tinha falado, que falou sobre mim, que estivesse presente na reunião. Eu não tinha experiência nenhuma, meus pais não sabiam, meus pais eram da igreja, mas eu fui chamado assim. Vocês imaginem, eu como adolescente, o quanto eu tremi diante da situação, diante do que foi falado, e eu tinha convicção que eu nunca tinha falado aquilo que foi dito. E eu me lembro que as pessoas que estavam me acusando falaram, aí a única coisa que eu pude fazer, eu perguntei para a pessoa que disseram que tinha falado, eu falei: foi isso mesmo que eu falei? Olhando nos olhos. E eu lembro que era um rapaz novo como eu, ele olhou para mim, ele abaixou a cabeça e balançou a cabeça. Dali eu saí muito tranquilo, porque eu não tinha nada a ver com toda aquela história, com aquela conversa horrorosa, ridícula. E eu continuei a amizade com aquela pessoa, porque eu perdoei, porque eu fiquei até com pena, como é que a mente foi tão criativa para falar tanta coisa que não tinha nada a ver. Então, as cicatrizes são terríveis. Eu lembro hoje, não com dor, não com pesar, eu lembro para dar um exemplo aqui para vocês. E talvez muitos aqui, se tivessem a oportunidade, teriam uma história para contar de algo que foi falado, de algum falso testemunho, de alguma inverdade que foi falado relacionado ao teu nome. Mas a boa notícia é que Deus não mente, está escrito lá em Tito capítulo 1, versículo 2, a verdade está registrada na sua natureza, na natureza de Deus. Ele não engana nem nos ilude, não nos engana nem nos ilude, é a única pessoa no universo em que podemos confiar totalmente, 100%. Deus deu o nono mandamento porque quer que seu povo seja como Ele, porta-vozes da verdade e dignos de confiança. Alguns anos atrás, muitas pessoas dos mais antigos contam que quando a negociação era feita com um crente, por exemplo, o aluguel de uma casa, não precisa contrato, eu confio nele. Tinha-se palavra, a pessoa falava, havia crédito, credibilidade, porque eram pessoas verdadeiras, né? Mas ao longo dos anos isso parece que tem se diluído, e às vezes no nosso meio começa a aparecer essas questões de falta de verdade, de falta de confiança entre as pessoas. Deus quer que você e eu lidemos com a verdade e não com a mentira, com a exatidão e não com a distorção, com a honestidade e não com o engano. O nono mandamento trata do perjúrio, é a ideia de levantar-se no tribunal e fazer uma acusação, sabendo que ela não é verdadeira. Isto aconteceu quando Jesus foi preso e levado ao julgamento. Eu estava pensando nisso, quanta tristeza
contra a angústia para Jesus, sendo levado ao julgamento, sendo acusado de algo que ele não fez, que ele não falou e que ele não era. Imaginem vocês, falsas testemunhas que queriam crucificá-lo foram preparadas para dizer o necessário para alcançar o resultado desejado. Testemunhas preparadas. Cuidado, nós estamos num período pré-eleitoral, cuidado com as fake news. Cuidado, que são intensas. Até eu, de vez em quando, estou vendo uma coisa, eu falo, não acredito. Vai ver fake news. Tá? Então, cuidado com o que você está ouvindo. Cuidado com o que você passa para frente. Eu evito, eu não quero ver nada. Eu até falei que no dia das eleições, eu vou lá votar e eu quero sumir. Alguém tem um lugar aí para eu sumir? Eu quero sumir. Sumir, eu não quero ver o que, é que vai. Não quero ver nada, não quero ver conversa, comentário. Eu evito. Se eu abro, às vezes, né? Desculpem, o YouTube, e aí começa aquelas notícias, aquelas coisas, eu vou passando e às vezes sem querer bate numa e começa a falar, não quero, muita falsidade, não quero ver isso. Nós vimos até aqui que os mandamentos de Deus são como uma ferrovia com muitas estações no seu percurso. Vocês lembram? Falei disso aqui da vez passada, no 8º mandamento. O 9º mandamento está sobre a linha da mentira. O falso testemunho no tribunal da lei é a estação no fim do trilho. E o falso testemunho nos tribunais dessa terra estão assim de uma forma assustadora, parece que como nunca, né? A gente vê constantemente e as pessoas às vezes com a cara mais deslavada dando um falso testemunho. Você pode nunca ter estado nessa estação, mas já viajou nessa linha. Eu creio que você já viajou. Vamos ver as estações na linha da mentira. Mentira é essencialmente dizer algo para alcançar determinado resultado sem considerar se o que foi dito é verdade. Existem muitas maneiras de tornar isso possível. A primeira é a bajulação. Bajulação. Por exemplo, alguém definiu como dizer a alguém pela frente o que você jamais diria pelas costas. Alguém definiu como dizer a alguém pela frente o que você jamais diria pelas costas. A bajulação acontece quando você quer dar uma boa impressão e diz a alguém o que ela deseja ouvir, mesmo que não seja verdade. Alguém já foi bajulado alguma vez? Eu já fui. E é complicado. Porque você ouve assim, você fala, eu sei que não é isso aí, eu sei que isso é bajulação, isso é mentira. A bajulação não causa impressão tão ruim quando o falso quanto ao falso testemunho, mas é uma estação na linha da mentira, bajulação. A outra estação, o exagero, é outra estação nessa linha. Na tentativa de dar boa impressão, você exagera quanto a algo que disse, algo que fez ou algo que executou, tomando para si os créditos que muitas vezes pertencem a outras pessoas e você nem cita as outras pessoas, muitas vezes. Não, porque eu fiz isso, porque eu fiz aquilo. O eu está sempre à frente, não existe um nós, não existe, sabe? Esse nós que é tão importante, né? Eu, tu, ele, eu, nós, a primeira pessoa do plural não existe para algumas pessoas, é sempre eu e sempre se exaltando. Essa questão do exagero acontece também quando exageramos no relato de um fato esperando compaixão das pessoas que nos ouvem. Às vezes você contando uma situação, mas você dá aquela exagerada que é para as pessoas que estão te ouvindo, coitada dela, puxa vida, sabe, despertando esse cuidado assim, que você, isso massageia o teu ego, nossa, mas você é tão sofrido, você é tão sofrida, sabe, pelo exagero que você colocou. Precisamos ter cuidado com essa estação. E a terceira estação que eu quero falar aqui é o mexerico. É o mexerico mesmo, tá? É a língua comprida. É outra estação na linha da mentira. É fazer comentários verdadeiros ou falsos a respeito de alguém com a intenção de prejudicá-lo.
E aí começa a falar uma coisa, aí olha para o olho da pessoa, não, porque aí essa pessoa fez isso, fez aquilo, não. E aí parece que não está convencendo, aí vai aumentando, aí vai aumentando, aí juntou o exagero, né, com o mexerico, aí o negócio engrossa e a pessoa daqui a pouco está lá embaixo, está pequenininha, some. Né? A mentira pode estar em nossas palavras ou motivações. E esse tipo de mentira do mexerico é passar uma informação dizendo que quer ajudar, quando o objetivo na verdade é prejudicar. Alguém comparou o mexerico com um travesseiro de penas sendo rasgado ao vento. As penas se espalham de um jeito que jamais poderão ser juntadas, jamais. O motivo pelo qual temos uma tendência à mentira é o fato de estarmos mais comprometidos com nós mesmos do que com a verdade. Mais comprometido comigo mesmo do que com a verdade. A verdade é dura para os pecadores, porque os expõe à luz. E pecadores não querem ser expostos à luz. E nós somos pecadores. Ninguém quer ser exposto. Então, muitas vezes, a verdade não é bem quista, não é bem aceita. E isso não deve partir de nós, servos e servas do Senhor. Em algum lugar dentro do coração humano, existe um senso natural que faz com que desejemos esconder-nos da verdade. Gostamos de pensar a respeito de nós mesmos como quem busca a verdade, mas na realidade nosso primeiro instinto é fugir da verdade, é fugir dela. Nossa natureza pecaminosa puxa. E essa natureza pecaminosa está dentro de todos nós. Não tem bom. É a misericórdia, a graça de Deus, a ação do Espírito Santo que nos dá força para vivermos e para não entrarmos por esses caminhos. É a misericórdia de Deus. Quero ver com vocês agora a larga estrada do engano. É interessante que nessa projeção eu pus a larga estrada aí da verdade, que eu não quero nem dar muito espaço para a estrada do engano. Não quero. A Bíblia deixa claro que toda raça humana caiu no domínio da mentira. Toda a história bíblica é sobre a descoberta e a exposição final desse cruel engano que começou no Jardim do Éden e acabará com a destruição de todos os mentirosos no lago de fogo. Apocalipse capítulo 21, versículo 8. No centro desse grande drama é Jesus Cristo quem diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. João 14, 6. Toda mentira, engano, distorção pessoal, profissional, política, na história do mundo pode ser marcada pela atividade de Satanás. Jesus descreveu Satanás como mentiroso e pai da mentira. E isso tem que ser ensinado para os nossos filhos desde pequenos. Desde pequeno, porque facilmente, muito novinhos, eles vão estar falando alguma coisa, alguma mentira, e tem alguns que têm um período que parece que é mais longo, de mentiras e mentiras, e tem que ser ensinado e falado para eles. João 8, 44. Vocês pertencem ao pai de vocês, o diabo, e querem... ao pai de vocês, o diabo, e querem realizar o desejo dele. Ele foi homicida desde o princípio e não se apegou à verdade. Ele não se apegou à verdade, pois não há verdade nele. Quando mente, fala a sua própria língua, pois é mentiroso e pai da mentira. Todas as mentiras existentes na face da terra, elas refletem o caráter dele, o caráter de Satanás. A vida de mentiras de Satanás começou quando ele perdeu o contato com a realidade e teve a ideia de que, em vez de servir a Deus, Deus é quem deveria servi-lo. Essa foi a ideia dele. Esse terrível auto-engano lhe causou a expulsão dos céus. E quando Deus colocou o primeiro homem e a primeira mulher no jardim, o desejo de Satanás foi enganá-los. Seu propósito nunca mudou. Esse propósito continua sendo muito forte hoje, e ele continua tentando nos enganar. Então fique atento, cuidado, porque o que ele pode armar para nos enganar, ele arma, com certeza. E nós vamos ver a ação de Satanás do jardim à selva. A primeira estratégia dele
foi questionar a verdade de Deus. Foi isso mesmo que Deus disse: não coma de nenhum fruto das árvores do jardim, Gênesis 3:1. Vejam só, né? A pergunta dele. Foi isso mesmo? Eu imagino, né? A astúcia, né? O jeitão. Foi isso mesmo que Deus disse? E muitas vezes nós ouvimos esse tipo de pergunta por aí. É isso mesmo? É isso mesmo? Foi isso que Deus disse? E as pessoas às vezes ficam assim, titubeando, sabe? E não sabe. Será que foi? E aí ele veio: não comam de nenhum fruto da árvore do jardim. Foi isso mesmo? E quantas situações nós vamos nos deparar e nós vamos ouvir questionamentos. Esses questionamentos, eles vão acontecer e vão ser frequentes, e muitas vezes nós não estaremos atentos para a resposta que devemos dar. Muitos ainda estão fazendo a pergunta de Satanás: você pode realmente saber o que Deus disse? Questionar a confiança na palavra de Deus resultou na rebelião de Adão e Eva. Se uma pessoa não está certa do que Deus disse, como esperar que ela coloque suas palavras em prática? Perder a confiança na palavra de Deus é sempre o primeiro passo para o afastamento da pessoa. Por isso, desvirtuar as escrituras e lançar descrédito sobre ela é a estratégia contínua de Satanás. A falta de frequência em escola bíblica, a falta de frequência em estudos, a falta de prática nas devocionais, a falta de presença nos cultos, a falta de presença nas reuniões dos pequenos grupos, elas contribuem fortemente para as pessoas ficarem desprovidas de conhecimento, de entendimento e sabedoria para, quando ouvirem a pergunta, foi isso mesmo que Deus falou, para saberem o que falar, porque muitas vezes não sabem. E pessoas, quando vêm enviadas por Satanás com esse tipo de pergunta, elas fazem de forma que te pegam de surpresa, você não sabe nem o que falar, e daqui a pouco você está no balaio deles, no embalo deles, e não tem nenhuma defesa, não sabe o que fazer. Perder a confiança na existência da verdade é a força mais destrutiva em nossa sociedade atualmente. E eu falo: cuidado com o relativismo. O relativismo, ele ensina que a verdade depende da situação, a verdade depende do lugar que você está, a verdade depende do assunto. E nós temos a palavra de Deus, que é a verdade, e nós andamos por ela, e nós não relativizamos. Cuidado com isso, porque eu tenho sido pego por muitas pessoas que vêm me questionar sobre determinados assuntos, sobre determinados versículos, mas é isso mesmo? É desse jeito. E parece que eu estou vendo aqui o discurso de Satanás claramente, tá? Relativismo. Todos temos de aprender sobre humildade, devemos assegurar-nos de não confundir verdade com opinião própria. A minha opinião é essa sobre isso. Mas e a Bíblia? O que que a Bíblia ensina? O que que a Bíblia fala sobre isso? Muitas vezes, em alguns aconselhamentos, nós vamos: e aí, vamos ver o que que a Bíblia fala sobre isso? E isso ofende, isso incomoda, porque a Bíblia, ela fala a verdade, e as pessoas não querem ouvir a verdade. Tem a sua opinião formada, a sua opinião própria, e a sua opinião própria muitas vezes é atropelada pela verdade, e tem que ser atropelada, porque a verdade é a palavra de Deus, e ela é que prevalece para sempre. Não podemos passar as nossas ideias a outros usando o nome de Deus como se fosse dele. Tem um tal de: o Senhor manda te dizer, quando eu é que estou te dizendo. Eu vivi em meios assim. Eu fui de igreja que era um tal de: o Senhor manda te dizer, o Senhor manda te dizer. Eu ficava apavorado com aquilo. Eu às vezes falava: o Senhor manda dizer tanto e ele não vem falar para mim nada. Por que que ele só fala com os outros e não fala comigo? O que que eu tenho que os outros ouvem ele falar e eu não ouço? Isso é terrível. E as pessoas mais fracas, quando chegam na caminhada de uma igreja, que começam a ouvir esse tal: o Senhor manda dizer, o Senhor manda dizer, elas vão entrando num estágio de dependência do que o Senhor mandou dizer, e aí começam a consultar: o que é que o Senhor tem para falar? A palavra de Deus é clara, ela tem tudo para você, e não precisa ficar recebendo recados. Nós não podemos viver com esses tipos de recados, eles são muito perigosos. Afirmações de confiança do que Deus não revelou e desculpas quanto ao que ele revelou são exemplos de como nos colocamos no lugar de Deus. Questionar ou negar a existência
da verdade é algo desastroso. Se não conhecemos a verdade, não falaremos a verdade. Por isso a necessidade é conhecer a verdade, conhecer a palavra, e ela vai libertar. Ela vai libertar. Se a nossa verdade é simples opinião, então não pode ser provada, porque não existe base objetiva para fundamentar uma opinião pessoal. No final das contas, a perda da verdade resulta numa sociedade em que as opiniões mais fortes são as que vencem. E vocês veem por aí como que é. Essa é a lei da selva. Essa é a lei da selva. É o que Satanás fez questionando a verdade. Ele nos leva do jardim à selva. Foi o que ele fez com Eva no jardim. Daí vem a dúvida, a desobediência, a separação de Deus pela presença do pecado. E aí vem o vazio, e aí vem a tristeza, o ai ai ai, o iui ui, ora por mim, me ajuda, que eu não estou aguentando, porque deu ouvido ao que veio para mudar a verdade por uma mentira e às vezes por uma opinião pessoal. E você entrou por aquele caminho. E quantas vezes na liderança da igreja nós vemos pessoas entrando por caminhos assim? Advertimos e falamos cuidado. E aí muitas vezes somos vistos como o durão, o... Por aí vai, você já sabe, né? Não é durão, não, é porque amamos. E às vezes pagamos o preço, porque estamos advertindo, porque sabemos onde vai dar. Nós sabemos o final do caminho, porque nós temos visto muito. 20 anos que eu tenho caminhado aqui, mas eu caminhei em São Paulo mais 4 anos, 24 anos de ministério, eu já vi muita coisa. Estou no finalzinho do ministério, já faltando pouco, mas eu sei que ainda vou ver muita coisa. E eu ainda vou advertir muita gente, eu vou ver muita gente que não vai ouvir, que vai precisar, vai preferir para a selva, enfrentar a selva, vai dar ouvido ao, não ao que a Bíblia fala, mas a outras coisas, e eu não posso fazer nada. E aí não ouvido, né? E aí a ação de Satanás em prática, e vão do jardim à selva e vão por aí. Aí vem as ilusões poderosas. O maior problema com a mentira é que ela não mantém, ela nos mantém longe da verdade. A mentira mantém longe, e aí dá aquele vazio, dá aquele sufoco, dá aquele aperto, sabe? Quando o povo viu que o ensino de Jesus era difícil de entender, ele explicou que o problema não estava no ensino, mas nos que ouviam. João 8,43, porque a minha linguagem não é clara para vocês, Jesus perguntou. Por que são incapazes de ouvir o que eu digo? E segundo Coríntios 4,4, Paulo diz que o Deus dessa era, Satanás, cegou o entendimento dos descrentes para que não vejam a luz do Evangelho da glória de Cristo. Isso que tem acontecido. Como venda nos olhos e protetor nos ouvidos, é exatamente essa imagem que está projetada aí. A única maneira para vermos e ouvirmos a verdade é sendo libertos do poder do enganador. E quantos estão vivendo sobre o poder do enganador? Quem poderia invadir o reino das trevas, tirar a venda dos olhos, remover o protetor de ouvidos e então nos transportar da escuridão do engano para a luz da verdade? Quem poderia? Foi por isso que Jesus veio ao mundo, quando as verdades de sua palavra, da sua palavra entram no coração de uma pessoa, da vida, e traz luz. Eu tenho presenciado situações incríveis de pessoas que são tocadas pela verdade da palavra e visto como a transformação ocorre. E quando o coração é aberto, quando o Espírito Santo entra, tudo muda. Tudo muda. Eu tenho um exemplo que eu quero contar para vocês nessa noite. Alguns anos, muitos anos, mais de 20 anos atrás, a minha esposa tinha um tio na época, e ele era uma pessoa extremamente radical, uma pessoa dura, uma pessoa que foi terrível com a esposa, foi terrível com a filha, era terrível com todo mundo, terrível com os colegas de trabalho. E Deus começou a me incomodar com aquele homem, porque aquele homem vivia baseado numa mentira de Satanás, que ele era o máximo, ele era o maior, ele era o todo poderoso. E um dia, eu olhando para ele, eu senti vontade de perguntar onde ele ia passar a eternidade. Olha a vontade que eu senti.
Perguntar para um homem duro daquele, para um homem que muitas vezes andava armado, onde é que o senhor vai passar a eternidade? Ele ia estar capaz de falar, vai lá ver onde que eu vou passar. Era muito louco o negócio. Aí, passou-se o tempo e aquilo me incomodando, como, o que eu poderia fazer com esse homem? E um dia eu fui com um amigo meu, com um pastor, viajamos, porque ele morava longe, e chegamos naquela casa uma manhã fria, gelada, doída, em Atibaia, São Paulo. Um gelo, doído. E nós chegamos e aí a tia falou que ele estava tomando banho. Eu já contei esse fato para algumas pessoas, mas eu quero ilustrar aqui. E aí nós ficamos sentados na sala, ficamos ali, 15 minutos, 20 minutos, meia hora, 40 minutos, uma hora e 15, já não sei, estava indo para uma hora e meia. E esse homem não vinha, ele estava apenas tomando banho. Como é que pode? E a gente ali conversando, eu e outro amigo, conversando e orando, e aí daqui a pouco vem aquele homem cadavérico, andando bem devagarzinho, e ele sentou na nossa frente. E nós começamos a falar a verdade da palavra para ele. Falar que só Cristo liberta, que só Cristo transforma. E um falava e o outro orava, sabendo que o Espírito Santo estava agindo. E falando, e falando, e falando. E as lágrimas começaram a descer naquele homem. E as lágrimas começaram a descer. E baixou, e a toda aquela altivez, toda aquela arrogância, toda aquela ignorância caiu por terra. E ele começou a falar para a gente: eu não cheguei até aqui agora. Desde a hora que vocês chegaram, eu vi que vocês chegaram. E eu não vim para cá até agora, porque eu estava esse tempo todo lá dentro do banheiro tentando me matar com um revólver e eu não conseguia tirar minha vida. Deus preservando e Deus usando as nossas vidas, uma vida que estava assim completamente destruída, detonada e cegada pelas mentiras do inferno, do diabo. E aquele homem se converteu naquele dia, e ele foi indo, a situação física dele piorou, e ele depois foi internado, com um mês mais ou menos e pouco, ele veio a óbito. Mas esse amigo que eu tenho foi algumas vezes visitar ele, que eu não pude, e disse que todas as vezes que foi, encontrou um homem contrito, um homem de coração quebrantado, um homem que chorava, um homem que não abria a boca para maldizer, para xingar, porque o Espírito Santo de Deus transformou aquela vida. Toda a treva, toda a venda daqueles olhos foram removidas pelo poder do Espírito Santo, pela palavra de Deus, pela verdade de Deus. E quantas pessoas estão por aí hoje vivendo nas trevas, no engano, na mentira, porque as verdades da palavra não têm penetrado nesses corações, nessas mentes. E nós somos instrumentos de Deus para chegar até essas pessoas. Eu nunca vou me esquecer da conversão do tio Nelinho. Tio Nelo. Era o tio Nelo, bravo, mas bravo. A família, muitos da família não sabem desse testemunho, eu tenho contado com o passar dos anos e alguns ficam admirados de saber quem ele era e saber o que aconteceu com ele. Como viver então na vida mediante a palavra? Deus cria a capacidade de ouvir as escrituras pelas escrituras. A luz da palavra de Deus abre os olhos dos que não viam. E a verdade dessa palavra abre os ouvidos dos que não ouviam. A palavra é a semente viva que produz essa nova vida no homem. 1 Pedro capítulo 1, versículo 23, vocês foram regenerados, não de uma semente perecível, mas imperecível, por meio da palavra de Deus, viva e permanente. Pense em como a vida física começa. Pense bem, a nossa igreja tem sido abençoada com muitos inícios de uma nova vida física, né? Muitas grávidas, né? A semente chega e de um modo maravilhoso, misterioso e secreto, um novo ser é concebido. A nova vida nunca acontece sem a semente. O milagre da concepção é instantâneo. No momento, escondida dentro do corpo da mulher, há uma vida. E o mais surpreendente é que ela muitas vezes nem tem consciência disso. No dia seguinte ela vai para o trabalho e parece que tudo está exatamente como antes. Algumas semanas mais tarde começa a sentir algo mudando dentro dela. Já não se sente mais como antes e começa a se perguntar se não estaria grávida. É assim que a nova vida começa na esfera física.
E Pedro nos faz saber que o mesmo acontece na esfera espiritual. Bem assim é a semente viva da palavra de Deus. Ela vem e num milagre secreto de graça, o Espírito Santo planta em nossas almas. Não é de estranhar que Satanás odeie a palavra de Deus. Se ele conseguir seduzir a igreja e afastá-la da Bíblia, será o seu maior prazer. Desse modo, sempre haverá pressão sobre os pastores, sobre os pregadores, sobre os expositores da Bíblia, né, para se tornarem apresentadores, administradores, ou qualquer outra coisa, exceto pregadores e mestres da palavra de Deus. Sabemos, né, que em Romanos capítulo 10, versículo 17, diz que a fé vem por se ouvir, a mensagem é ouvida mediante a palavra de Cristo. A palavra cria a capacidade para ouvir, e ao ouvir a pessoa é conduzida a ter fé. Se desejamos ver novas vidas, temos que plantar a semente de onde ela vem. Onde essa semente é plantada e regada, com nossas orações haverá colheita, com certeza. Quando a palavra de Deus é ouvida, ela entra e traz luz. Aí o poder do engano é desfeito pela verdade. Quando iniciou-se aqui na igreja os pequenos grupos, as reuniões dos pequenos grupos, eu fiquei muito contente, muito feliz, porque eu vi uma oportunidade de muitas pessoas estarem nas casas, nos lares, ouvindo as verdades da palavra e sendo alcançadas pela verdade da palavra. E tem sido uma bênção, e eu tenho visto, às vezes falei com o Fábio até domingo passado, eu falei assim, que a frequência na igreja aumenta, as pessoas parece que são aquecidas, a palavra aquece os corações, as pessoas se sentem movidas pelo Espírito Santo de Deus, elas se sentem pertencentes a uma igreja. E o que sempre nós vimos, e eu sempre questionei isso, existem duas igrejas, eu digo, existe a igreja do domingo e existe a igreja da quarta-feira, do culto de oração. Então hoje eu vejo que isso não está acontecendo, porque no culto de oração geralmente eram poucas pessoas. Hoje a boa maioria da igreja está participando desse tempo de oração, está participando do que os líderes estão levando. Eles se reúnem como núcleo gestor e muitas coisas eles estão levando, e vocês têm conhecimento todos de coisas que estão acontecendo na igreja, né? E importante a palavra sendo ministrada lá nos grupos. E eu ouço às vezes um ou outro me falando, ó, aquela palavra do grupo lá foi assim para mim, foi um martelo, bateu fundo, e eu amém, glória a Deus, é a palavra que vai transformar, é a palavra que vai dar firmeza, é a palavra que vai dar crescimento. Estamos no caminho certo, é mediante a palavra de Deus, tá? Quando ela é ouvida, ela entra e traz luz. Aí o poder do engano é desfeito pela verdade. Todo engano é desfeito, não há espaço para o engano onde a verdade é pregada. Começamos então vivendo a verdade. Abraçar a verdade é mais do que simplesmente crer nas palavras de Jesus. Grandes multidões seguiam Jesus porque criam nele e apreciavam o seu ensino. João 8, 31, 32, disse Jesus aos judeus que haviam crido nele: se vocês permanecerem firmes na minha palavra, parece que eu estou vendo Jesus falar assim, ó pessoal, vocês permanecerem firmes nas minhas palavras, verdadeiramente serão meus discípulos e conhecerão a verdade, e a verdade os libertará. Havia uma necessidade de libertação enorme, e ele fala, continuem aí, permaneçam aí, vocês vão ver só, vocês vão ser libertos pela verdade. São palavras desafiadoras para o povo que já dizia crer. Jesus quer que saibam o que essa verdade pode fazer na vida deles e como vai acontecer. Cristo desafia aqueles que dizem crer e guardar seus ensinos pela obediência em prática. Quando isso acontece, Jesus diz que eles conhecerão a verdade e a verdade os libertará. Não é libertar como muitas vezes é proferido por aí esse versículo. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Não está se referindo ao que Jesus estava ensinando aqui. A verdade da palavra dele é que liberta. Não é verdades muitas vezes que estão baseadas em princípios e conceitos humanos, de forma alguma. À primeira vista parece que a injustiça está em todo lugar. Seria mais natural que a verdade viesse primeiro e a obediência seguisse. Mas Jesus insiste em que entre os que dizem crer, a ordem é contrária.
Quando colocamos a verdade em prática, é que nosso conhecimento dela crescerá e experimentaremos seu poder em nossas vidas. A mudança verdadeira nunca acontece simplesmente por dizermos que cremos. Começa quando guardamos os ensinos de Jesus e colocamos em prática. Essa palavra é pregada em muitos lugares, mas a prática não existe, e esse é o grande problema. Verdades pregadas, ensinadas, verdades profundas, verdades transformadoras, mas elas jamais vão para a prática. Isso não pode acontecer. Quando damos um passo de obediência, Jesus promete duas coisas. A primeira é: conhecerão a verdade. O que parecia nublado e distante se tornará claro e pessoal. Isso é libertador. A segunda é: a verdade os libertará. As coisas que nos amarravam, nos prendiam, o que não podíamos fazer antes se tornará possível para nós agora. E aí nós vamos para Mateus capítulo 7, final do Sermão do Monte. Mateus capítulo 7, versículos 29 a 24. Jesus falando: portanto, quem ouve as minhas palavras e a pratica, olhem só a ligação de ouvir e de praticar, é como um homem prudente que construiu a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram contra aquela casa, e ela não caiu porque tinha seus alicerces na rocha. Mas quem ouve essas minhas palavras e não as pratica é como um insensato que construiu a sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram contra aquela casa e ela caiu, e foi grande a sua queda. Versículo 28. Quando Jesus acabou de dizer essas coisas, as multidões estavam maravilhadas com seu ensino, porque elas a ensinava como quem tem autoridade e não como os mestres da lei. Ele ensinava baseado na verdade. Imagine vocês aqui vendo dois homens aqui na igreja com as suas Bíblias abertas, ouvindo essa mensagem dessa noite. Os dois recebem o mesmo estudo e acreditam nele. Olhando, você não vê nenhuma diferença entre esses dois homens. Parecem bastante espertos, bem-sucedidos e certamente no auge do conhecimento. Os dois ouvem a palavra, mas existe uma diferença entre eles. Um coloca em prática e outro não. Em alguns momentos da vida, esses homens enfrentarão uma tempestade, e quando isso acontecer, a diferença entre eles será muito clara. Muito clara. De acordo com a história de Jesus, o homem que ouve a palavra e põe em prática será como uma casa construída sobre a rocha. A tempestade bate contra ela, mas a casa permanece firme. Mas o homem que ouve a palavra, mas não coloca em prática, será como uma casa edificada sobre a areia. Quando a tempestade chegar, ela vai cair porque não tem alicerce. Não tem alicerce. Qual desses homens melhor representa você? Declarar que crer é de pouco valor se a sua crença não é vista na prática. Dar um passo de obediência na prática colocará você no caminho certo, que agrada e glorifica a Deus. E eu fico vendo muitas situações surgindo, e digo para vocês, e não tenho medo de falar o que vou falar agora: os dias que teremos pela frente não serão dias melhores, serão dias piores, muito piores. E a falta de apego à palavra, de ter a vida alicerçada na palavra, vai fazer toda a diferença para muita gente. Eu às vezes olho para essa pandemia que bateu aí, e hoje vemos a igreja pós-pandemia, o mundo pós-pandemia, tanta coisa pós-pandemia. E quando eu olho para a igreja, eu vejo que muitos lugares vazios, muitas pessoas que estiveram aqui, mas infelizmente não estavam firmadas na palavra, porque se estivessem, continuavam. Porque os que estão aqui continuam firmados na palavra. E eu fico pensando em mais uma sacudida forte. É uma peneira grande. E que Deus nos sustente, que Deus nos fortaleça, que Deus nos anime para estarmos dependentes da palavra, arraigados na palavra, com disposição para colocar essa palavra, sabe? Colocar essa palavra na prática em todos os momentos. Seja o momento que for, que sejamos prontos para colocar essa palavra em prática. Esses dias eu passei uma situação bem complicada. Estou vendendo a minha casa
E foi descoberto há algum tempo já, lá para trás, que a inscrição da minha casa está na casa da vizinha e a inscrição da vizinha está na minha. E aí a da vizinha financiada e a minha quitada. Então, na realidade, ela tem uma casa quitada e eu tenho uma casa financiada. Isso é terrível. Isso é terrível. E aí vai daqui, vai dali. Aí uma pessoa foi lá em casa para ver comigo a documentação, pessoa bem instruída, uma engenheira, e ela vendo tudo, ela chegou assim no final, falou para mim assim: olha, coloque, pague o que o senhor tem que pagar, o senhor não vai ser fácil, mas o senhor, eu vou dizer para o senhor vai ter tudo de volta, porque o senhor vai colocar na justiça, o senhor vai tirar outra casa dessa, do pessoal, toca o bonde. Só que no meio do pessoal envolvido existe um cristão, e eu pude falar para aquela mulher verdades da palavra. Eu falei para ela: eu prefiro sofrer o dano, eu jamais vou levar uma pessoa que eu ensinei durante 6 anos, ensinei a palavra de Deus, eu jamais vou levar ela ao tribunal. Então eu prefiro ficar com prejuízo. E falando com ela, e ela ficou meio assim, e ela não estava acreditando. Sabe por quê, irmãos? O mundo não está acostumado com isso. O mundo é olho por olho, dente por dente. Se puder tirar, tira mesmo. Se puder deixar sem nada, deixa. Essa não é a postura cristã. Essa não é a caminhada que o Senhor determinou que nós caminhássemos. E aquela mulher, no final da conversa, ela estava tão assim que ela falou para mim: ó, se o senhor quiser fazer comigo, o senhor paga depois, o senhor vender a casa. Ela ficou assim desarmada, porque ela me incentivou tanto a ser tão duro, e ela redigiu comigo um documento para mandar para essa pessoa, e depois ela foi embora. E aí eu, conversando com a minha esposa, eu falei assim: eu não vou escrever essas palavras, porque eu não vou mandar um documento para uma pessoa que eu estou querendo que ele caia em contradição e que ele não me ajude nisso, só para eu ter um documento para depois eu, documentado, eu acusá-lo em juízo e mover uma ação contra ele. Jamais. Aí peguei aquela carta e fui escrevendo a carta tudo com palavras assim, sabe, como eu estou falando com o irmão, com o maior cuidado para não ofender, com o maior cuidado para não ser um documento contra ele. Meus queridos, nós precisamos viver a verdade. Situações as mais diversas vão aparecer diante da gente, nós vamos até fraquejar para viver essa verdade, porque na hora de falar, eu fiquei pensando assim: eu preciso falar, e eu, como pastor, eu tenho argumento para falar, mas mesmo assim vi o temor: se eu falar, o que ela pode pensar, o que ela pode falar? Não, a verdade tem que ser falada, doa quem doer. Não temos que temer. A verdade do Senhor, ela é uma verdade segura, e se perdermos as nossas vidas por causa dessa verdade, estaremos nos céus com o Senhor, em segurança. Isso é muito importante. Finalizando, eu quero ver com vocês dois tipos de terroristas da verdade. Vamos finalizar com os terroristas da verdade, tá? Obedecer o nono mandamento significa falar a verdade ao próximo. O que isso representa na prática? Falar a verdade quer dizer que temos de dividir tudo o que experimentamos com outra pessoa, tudo. Falar a verdade quer dizer que temos a obrigação de dizer ao outro lado, ao outro, tudo o que pensamos a respeito dele. Alguns cristãos ficam confusos sobre o que é certo quando tem que falar a verdade. Outros abusam da verdade e tornam-se terroristas da verdade. O terrorista da verdade é um destruidor. E o terrorista da verdade é alguém que usa a verdade muitas vezes para destruir. Olha só. São duas as espécies de terroristas. Um expõe a verdade de maneira ingênua. O outro usa a verdade de forma brutal. E eu já vou falar deles. Deixa eu dar uma refrigerada. O terrorista ingênuo ouve e fala de tudo para todos, sem ver o risco que corre quando se expõe ou fica exposto. E também como expõe outros em seus comentários verdadeiros. É ingênuo. O problema aqui é a ingenuidade. Algumas das verdades a seu e a meu respeito são horríveis, e só devemos levá-las à cruz de Cristo.
Cuidado com a ingenuidade de sair falando tudo para todos. Expor abertamente o veneno que está em nós só espalhará infecção. Cuidado, cada um de nós tem a responsabilidade de discernir o que pode e deve compartilhar, com quem, quando e por quê. E às vezes saímos falando um monte de coisa para um monte de gente, pessoas às vezes novas na fé, que não têm condições de ouvir determinadas coisas, ou pessoas fragilizadas, e nós detonamos, destruímos. A postura ingênua. O terrorista bruto. A palavra já diz: é duro ao tratar consigo mesmo e com os outros. Não tem dó de ninguém, age como ditador, como ditadora. Doa quem doer, eu falo mesmo. Eu tenho pouco é para falar e eu não. Tem gente que tem cada afirmação ridícula. Eu já ouvi gente falar: eu sou crente, mas minha boca não é, minha língua não é. Que trem é esse? Que trem é esse? Esse é um terrorista bruto mesmo. Deixa o seu rastro por onde passa, por onde anda. Pessoas ficam magoadas e feridas por todo lado. E ele próprio se fere e se torna amargo, triste e infeliz. E mais uma coisa, as pessoas evitam. Quem é que estava fulano? Quero nem estar perto. Nem estar perto. É importante medir honestamente o que vamos compartilhar. Paulo nos dá o princípio operante para esse discernimento lá em Efésios 4:29. Nenhuma palavra torpe saia da boca de vocês, mas apenas a que for útil para edificar os outros conforme a necessidade, para que conceda graça aos que a ouvem. A ideia de nenhuma palavra torpe é nenhuma palavra podre, que cheira mal. As suas palavras, elas têm que ser cuidadas. Use a verdade para edificar, para restaurar, não para destruir. Gálatas 6:1 foi citado aqui na escola bíblica. Irmãos, se alguém for surpreendido em algum pecado, vocês que são espirituais deverão restaurá-lo com mansidão. Cuide-se, porém, cada um para que não seja tentado. A ideia aqui, deverão restaurá-lo, a ideia de remendar uma rede furada, de consertar um mastro de um barco quebrado, essa é a ideia. Então, se você surpreende alguém, vai com essa ideia, alguém em algum pecado, de remendar, de ajudar, com mansidão. Revista Atualizada fala: corrigiu com espírito de brandura, porque você, cuide-se, porém, cada um para que não seja tentado. Então, você está sujeito a estar na mesma situação, e você vai precisar de espírito de brandura. Fomos chamados para falar a verdade em amor, Efésios 4:15. Isso significa que tenho que falar a verdade de uma forma proveitosa ao ouvinte. Por isso haverá momentos em que terei de exercitar a coragem e dizer coisas que alguns não querem ouvir, mas haverá outros momentos em que precisarei me conter e ocultar o que a pessoa não está pronta para ouvir. Você já viu a situação que você fala: se eu falar, eu acabo, se eu falar, eu mato, então eu vou me segurar, eu vou me conter, eu vou esperar a hora certa para falar. E isso é possível. Há tempo para confrontar e há tempo para evitar exposição. O terrorista da verdade não entende isso. Ele chega totalmente armado e usa a verdade como desculpa para descarregar tudo de maneira bastante violenta. Nem sempre as colocações, apesar de serem verdadeiras, são agradáveis e apropriadas. E eu faço um parênteses aqui: ninguém gosta de ser confrontado. Tem alguém que gosta aqui? Ah, eu amo. Pode me confrontar como eu fico feliz. É masoquista? Ninguém gosta. Ninguém gosta. Então precisamos ter muito cuidado quando vamos confrontar. Se coloque no lugar da pessoa. Se Jesus nos revelasse tudo o que estava errado em nossas vidas, no dia em que nos convertemos, seria algo completamente devastador, acabaria com a gente. Mas ele nos fez, não fez isso e não faz. Ele nos conduz gentilmente a darmos um passo de cada vez. Precisamos ter cuidado com o terrorismo da verdade. A atitude de falar a verdade em amor deve ser uma prática constante de cada um de nós. Precisamos aprender a pesar os efeitos do que falamos para as pessoas. Pesar os efeitos. Colossenses 4:6. O seu falar seja sempre agradável. A ideia aqui do falar sempre agradável: que dê alegria, que dê deleite, que dê prazer, que demonstre bondade, que demonstre favor. E temperado com sal.
Essa palavra temperado com sal, ela está na língua grega no perfeito passivo, passivo perfeito passivo. A ideia aqui é que o teu falar, ele tempere, que o teu falar prepare, que o teu falar arranje, que o teu falar seja uma bênção, para que saibam como responder a cada um. Então paremos e pensemos no que temos falado, nas nossas palavras, por mais verdadeiras que elas são, sejam, essas palavras, elas têm temperado, elas têm somado ou elas têm destruído. De quem temos falado? Está aqui uma pessoa que é bem falada sempre nas igrejas, é o pastor. Você tem falado do seu pastor? Se quer falar, fala para ele, vem para mim, eu tenho mais estrutura para ouvir certas coisas do que você ficar falando para outras pessoas. Sabe o que acontece? Você fala lá, mata, machuca, detona, e você está sendo um terrorista da verdade. Por mais certo que você esteja, não vai adiantar nada. A pessoa vai se distanciar, a pessoa vai ficar ofendida, magoada, nem sabe do que se trata. Talvez se vier falar comigo, eu vou poder explicar para você algumas coisas, e com certeza eu vou explicar biblicamente, e se biblicamente eu estiver errado, eu vou lhe pedir perdão, eu vou me retratar, ou então você vai entender. Mas não fique matando os outros, terroristas na verdade, infelizmente temos. Eu oro para que Deus transforme essas vidas. No dia 2 de outubro, eu não sei se nós teremos culto, que é o dia das eleições, ainda vamos decidir, né, Fábio? Está proposto para a minha última pregação dos 10 mandamentos, o 10º mandamento, sua luta pela satisfação. Êxodo capítulo 20, versículo 17. Não cobiçarás a casa do teu próximo. Então fica esse versículo final aí, né, para nós refletirmos. O nosso falar é sempre agradável e temperado com sal, para que saibamos responder a cada um. Deus eterno, Deus da verdade, Deus em que não há engano algum, não há mentira, não há injustiça, Deus justo, Deus poderoso, Deus que cuida, Deus que restaura, nos livre, Pai, dessas situações que foram apontadas aqui. Terrorismo da verdade, muitas vezes achando que está fazendo certo e às vezes matando pessoas. Aqueles, ó Deus, que precisam de disciplina, a igreja é instrumento de disciplina, nós sabemos disso, e o Senhor tem usado essa igreja aqui como instrumento de disciplina, e nós temos visto o resultado da disciplina por aqueles que se submetem, sendo restaurados para a tua glória. Que não haja confusão em mentes, achando que não podemos falar isso, não podemos falar aquilo. Falamos baseado nas Escrituras e não somos terroristas da verdade, porque sempre cuidamos para alertar e alertar e alertar, e andamos por muito tempo alertando biblicamente com a verdade, e muitas vezes alertando pessoas que estão de cabeça no engano, na mentira, no erro. Tenha misericórdia desses e daqueles que pensam diferentes, e que a nossa igreja continue caminhando na verdade, para a glória do Senhor, ó Deus, em nome de Jesus. Amém.